maravilha que é olhar por outra lente, um ponto de vista construído pela gente que vai se aperfeiçoar. Uma na beira é bom pra relaxar, mais pra navegar. Preciso ir a fundo. Uma na beira é bom pra descansar, mais pra navegar. Preciso ir a fundo. Preciso ir a fundo. Preciso ir a fundo. Que maravilha resgatar o que a gente já teve um dia de uma forma diferente. Preciso ir a fundo.